satisfação, todo mundo reconhece aí, pai. Satisfação de verdade, né? Satisfatório, rapaziada. Mano, começando o videozão da hora pra vocês aí, tropa. Como é que vocês estão, pela ordem? Da hora, legal, pai. A placa quebrou, parece. Descida aqui no grau, né? Aqui é meio, não dá pra ver direito, aqui é meio complicado. Minha placa caiu, mano. A moto tá jogando muito. Você que não me segue no Instagram nem sabe, pai. Mas essa moto aqui, ela tá sendo rifada por apenas R$7, mano. Nossa, perdi. Ah, tá aqui, que susto. Pensei que eu tinha perdido meu celular. Atrapalhou o grau, hein, pai. Pensei que. Mano, pensei que eu tinha perdido meu celular. Rapaziada, não consigo nem me concentrar aqui, mano. Alguém vai ganhar essa moto por R$7, pai. Alguém, não sei quem, entendeu? Resultado dela sai na quarta. O gás tá acabando. Vamos lá, abastecer. Só esse gás vai acabar. Alguém vai ganhar essa moto por R$7. Quarta-feira já é o resultado. Rifinha de malandro. Quem não conhece sabe que eu gosto de fazer isso, hein, mano. Sai da frente, desgraça. Qualidade. Tô sentindo que minha placa tá muito pendurada. Nossa, ela enrolou tudo. Eu não vou nem naquele posto lá, porque tá muito longe de casa.
fui pra casa mesmo. Vou nem lavar essa moto. Falta 2 dias pra terminar a rifa. Já pensou também que pode perca a moto? O pessoal ia ficar como bolado comigo. Só ia pegar ar comigo, hein? Vem tirar foto, vem nessa rua aqui, tá? Tava aqui da hora pra tirar as fotos. Mostrar a moto pra vocês aí. Aí, como que ela tá, tropa? Ah, braba. Fechou? Vou deixar pra vocês aí também o link na descrição. Muito provavelmente quando esse vídeo subir, já vai ter acabado a rifa dela, tá ligado? Mas é isso. Não custa tentar aí, fechou? Mais um vídeo raiz pra vocês. Se vocês gostaram, deixa o gostei aí. Se inscreve no canal e é nóis, rapaziada. Vamos ver qual que vai ser o próximo foguete aí.